Angélica vai completar 50 anos. Ela começou a carreira oficialmente na TV aos 12 e só agora revelou que sofreu assédio de um homem importante do meio artístico. As declarações foram dadas durante o programa 50 e tantos da Rede Globo. De acordo com a apresentadora, o homem pedia para que ela sentasse no colo dele. A apresentadora disse que fazia tudo sem entender nada. Era apenas uma criança e ele um adulto. O mesmo homem teria sugerido que Angélica adotasse o nome de Lolita, personagem de uma menina sexualizada pelo padrasto. Eu sou Angélica por um triz. Quando eu ia estrear na TV, um homem muito poderoso achava que o meu nome artístico tinha que ser Lolita. Lolita, que nem a menina do livro. Foi bem nessa época que um homem pedia para eu sentar no colo dele, nos bastidores da TV. Ele era um adulto, eu era uma criança. Já Ana Hickman deu uma entrevista reveladora à Record. A apresentadora relatou detalhes da briga com o marido, Alexandre Correia, e disse que foi agredida fisicamente. Alexandre só teria parado quando ela ligou para o 190. Os problemas ficaram mais difíceis quando Ana Hickman descobriu algumas dívidas envolvendo o escritório do casal. Ela disse que há uma grande investigação de fraude, desvio, falsidade ideológica e que era tratada com comentários ofensivos sobre aparência, peso e idade. Chamou o ex-marido de canalha várias vezes e disse que ela deu poder a ele. A apresentadora já entrou com pedido de divórcio. Eu tô falando da figura de um agressor, de um covarde, de um canalha que acha que tem poder e domínio sobre os outros. E eu dei poder para esse canalha. Eu dei poder para esse agressor. Porque quando eu tinha 16 anos de idade e a gente estava junto, e ele falou assim: "Ah, eu não sou nada, todo mundo fica falando que eu tô às suas custas." Lá atrás existia amor e eu quis apoiá-lo.